Olá, seja bem-vindo. Eu sou Francisco Velasquez, estou com vocês com mais um capítulo de Produção e Performance. Hoje estamos no capítulo número 13. Eu vou mostrar para vocês uma unidade de delay nova, a mais novo delay do mercado, da UVE, um delay chamado Relayer. Eu vou mostrar hoje para vocês um plugin que eu fiquei realmente surpreendido, porque ele leva o conceito de delay um pouco à frente. Eu tenho que reconhecer que já passei por muitos delays, conheço bastante ferramentas para fazer delay e eco, mas essa que eu vou mostrar para vocês, eu estou realmente apaixonado com ela, porque é uma ferramenta que hoje eu uso quase para tudo. Uso para vocal, uso para percussão, uso para tocar ao vivo, uso para tudo. A gente está falando do Relayer da UVE. Para quem não sabe, a UVE é uma marca que produz vários tipos de sintetizadores, mas que sintetizadores, eles, digamos que eles usam o que eles chamam... que lío que estou fazendo. Não, minha pesada é de, para quem não sabe, UVE, tá? Para quem não sabe, UVE é uma marca que tem vários produtos bem legais que eu vou mostrar aqui um pouco para vocês, né? Como seria o Relayer, o Spark Bev, e tem pacotes de sintetizadores, digamos, de sintetizadores clássicos, retrô, bateras, enfim, um monte de coisas bem legais para vocês agregar no seu estúdio. A gente está vendo aqui hoje o que seria o Relayer, que é o delay eco dessa marca, né? Como é que funciona esse delay e por que eu acho que está legal? Bom, eu vou carregar ele aqui numa pista. Eu tenho aqui essa pista de clap já carregada aqui. E eu vou mostrar para vocês um pouco como é que funciona esse plugin e por que eu acho que está legal, né? Como vocês veem aqui, esse plugin tem uma estrutura bem simples, digamos, não tem muitos controles, né? Só que o funcionamento interno dele é bem legal, né? Aqui eu tenho o que seria os parâmetros normais, né, de time e feedback, né, que é o esperado num delay, né? Só que ele trabalha, digamos, com o número de repetição de eco, né? Então, esse plugin acaba sendo muito interessante por isso. Aqui embaixo tem um pequeno LFO de modulação interno, e aqui tem o que seria a mistura, né, de as dois sinais, né, dry e wet, sinal seca e o sinal, digamos, passado pelo delay. Ok, depois disso a gente está vendo aqui que tem várias abas, né, o que seria time, o ganho, o pan, o FX, o FX2, né, e aqui o que seria o feedback, né, que eu acho que também é muito interessante a forma que ele trabalha, sobretudo porque ele pode escolher em que tempo, em que repetição ele vai repetir esse feedback. Uma coisa que eu nunca vi em nenhum plugin de delay. Então, beleza, como é que funciona isso? Vamos passar esse clap aqui, tem um clap aqui para vocês verem, um clap vazio, normal, sim. Agora vamos passar ele por esse delay, né? Eu vou deixar o sinal wet, o sinal molhado abaixo, para que a gente não perceba ainda ele. E como é que funciona isso? Qual é a lógica disso? O que ele está me dizendo é que eu vou repetir duas vezes, com um tempo de 1/6, cada repetição vai estar partida em 1/6, e com um feedback. Então eu posso fazer aqui qualquer tipo de ritmo, porque eu vou escolher o número de vezes que se repete, vocês veem que cada vez que eu coloco mais repetição, todas aparecem aqui, essa banda aqui, eu posso trabalhar internamente todo esse tipo de coisas. Eu tenho o tempo que vai durar cada repetição, o ganho de cada repetição, a panorâmica de cada repetição, o efeito de inserção em cada repetição, a quantidade que vai ser passada por esse efeito em cada repetição, e o feedback aqui, que seria um high pass, um low pass, que eu vou colocar um filtro, eu vou deixar passar só uma banda que eu escolho aqui nesse filtro, com uma distorção interna, e tenho vários tipos de repetição, analógica, tape, tube, e aqui, digamos, a repetição aonde eu vou começar esse feedback, né, essa retroalimentação interna. Então, como vocês veem, é um plugin de delay, só que muito mais avançado, né, uma linguagem diferente ao que a gente tem visto até agora, né. Vamos começar a ver um pouco aí como funciona esse negócio aqui. Eu tenho aqui, vamos colocar uma repetição, né, eu tenho esse clap e eu vou colocar uma repetição partida 1/16.
Agora vocês veem. Eu vou tirar os efeitos por enquanto. Agora já não tem efeitos, é cru. E agora tenho uma repetição desse clap com um 16 e com um feedback. Ok? Se eu começo a agregar passos de repetição, eu já vou ter duas repetições. E aqui embaixo vocês vão ver sempre o comportamento desse delay. O que seria o ganho, o que seria a panorâmica dele. Ou seja, visualmente é super legal esse plugin. Eu vou tirar um pouco de feedback para que a repetição fique um pouco mais cruda, sem feedback interno, né? Para que a gente veja. Ele vai fazer o clap uma vez e se repete duas vezes. Eu posso mudar o tempo de quantização dessa repetição para fazer ritmos completamente, digamos, irregulares. Por exemplo, aqui eu tenho um 8 apontilhado, aqui tenho um 4, com 3, por exemplo, a gente cria ritmos super interessantes de qualquer sinal que chegar para o Relayer, ele cria ritmos super interessantes. É um plugin que eu acho super divertido, super criativo. Então, como vocês veem, é um plugin super criativo e dispõe de coisas que eu não tinha visto jamais em um plugin de delay. Por exemplo, vamos ver por último já essas abas aqui. Tenho três repetições em um quarto cada uma, né, sem feedback aqui, mas cada uma delas pode ter uma duração interna. Ok? Ou seja, ele trabalha o time, digamos, geral. E depois interno em cada um dos repetições, né? Portanto, isso é incrível na hora de fazer ritmos diferentes através de um sinal, né? Eu estou passando um clap, mas obviamente a gente pode fazer qualquer coisa para aqui. E tem um nível de ganho, né, em cada um deles, né? Por se eu quero colocar um acento maior em uma das repetições. Eu tenho a panorâmica, que agora tá duas para a direita e uma para a esquerda, mas eu posso colocar tudo para a esquerda, eu posso colocar tudo para a direita ou tudo para o centro, né, mono. E depois tem o que eu acho que é mais incrível nesse plugin, né, que seria efeitos internos. Eu posso colocar, por exemplo, um vowel filter e aplicar ele em cada um dos passos, né, aqui, por exemplo. Agora, se eu coloco um pouco mais de wedge aqui, vai dar para perceber, né? Eu posso aplicar um vowel filter em cada um dos passos, uma coisa incrível. Aqui eu posso colocar, por exemplo, um comb filter, em cada um dos passos, um comb filter, ou tenho outros, por exemplo, wah-wah, Redux, Wave Shaper, ok? O que seria super criativo. E depois, como disse antes, o feedback, né? Que eu posso colocar no feedback um filtro, filtrar o que eu quero, digamos, repetir e passar por esse eco e o que não. E aqui eu tenho uma função incrível que também nunca vi jamais, porque normalmente quando você passa um sinal por um delay, você não tem a possibilidade de mudar do último passo. Normalmente o delay, a sinal passa pelo delay, se repete o último passo que vai para o feedback. Aqui eu posso escolher qualquer outro passo, por exemplo, o segundo. Agora que está se repetindo é o segundo passo que está trazendo feedback, ou o primeiro. Ou seja, mudaria o ritmo de novo. Então, assim, Relayer é um plugin super legal, super criativo, um delay como eu nunca vi, um produto que para mim leva ao conceito de delay em outro patamar. Vou lembrar para vocês de novo qual que era o site dele, ub.net. Ok? É um produto da Yubi. Eu espero que vocês tenham gostado do Relayer, que vocês usem ele, que vocês comprem ele, porque é uma aquisição bem legal. Bom, eu vou estar disponível para vocês em produção e performance, @djban.com.br. Qualquer sugerência, pergunta, qualquer coisa, enviem para mim, que eu estarei disponível para vocês. Até a próxima. Beijos.